Tá vendo o sol se pondo ali nesse lugar maravilhoso? Vamos ver se reconhece essa praia, que na verdade é uma praia num lago maravilhoso. Eu tô em Palmas. Que maravilha, mais uma vez, fazendo de casa, eu posso viajar por esse Brasil que é muito lindo e conhecer lugares. Conhecer não, lembrar, porque eu já vim para Palmas. Ih, né? Do Fantasma vim muito, mas eu tava com saudade, sobretudo de andar num flutuante desse, de tomar uma água de coco ali, de curtir essa paisagem maravilhosa, mas acima de tudo, curtir a hospitalidade, o carinho, o calor realmente das pessoas que me receberam aqui. Eu fiz uma, duas, três reportagens aqui, volto cheio de história bacana para contar, mas sobretudo com vontade de ficar um pouquinho mais, porque justo, olha essa vista. Que privilégio estar aqui no Tocantins, em Palmas, e dividir com você, compartilhar essa paisagem maravilhosa. Acho que eu vou pegar um flutuante. Vou aproveitar esse finalzinho de dia, porque eu tô cansado, a gente trabalhou muito aqui. Mas é de coração. Eu só quero agradecer mais uma vez essa gente maravilhosa daqui do Tocantins. Obrigado e que vista privilegiada que vocês têm.